pessoal, beleza? Lázaro aqui para mais um conteúdo de FIFA 20 Ultimate Team. E galera, nesse vídeo eu quero compartilhar com vocês uma dica milionária. Sim, se você seguir essa dica de trade, você pode ganhar até 1 milhão de coins, dependendo da estratégia que você traçar. Ficou curioso? Então assiste esse vídeo até o final que você vai entender como essa estratégia funciona, beleza? E para quem está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Aproveita para se inscrever, ativa as notificações e vai deixando logo seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E mano, para quem quer aprender tudo sobre trade, o curso FuteTrade Milionário é, sem nenhuma sombra de dúvidas, a melhor opção. Duvida? Faz o seguinte, vai lá na descrição do vídeo, clica no link futetrademilionario.com e dá uma olhada no site do curso. Mano, você vai chegar à conclusão de que esse é o curso mais completo de trade, que aborda todos os métodos de trade e as melhores estratégias para você montar um time multimilionário. Então, dá uma olhadinha lá e vem fazer parte junto com a gente. Beleza? Bora pro conteúdo agora. O que é baseado essa estratégia de 1 milhão? Se você viu o título, se você prestou atenção no título, você sabe que eu estou falando do DME de ligas. E é exatamente isso que eu vou mostrar para você agora, beleza? Deixa eu minimizar essa facecam aqui. A gente está logado no nosso Ultimate Team. Deixa eu mostrar, essa é a nossa conta principal, né? Para quem conhece o canal aí, sabe que a gente está trabalhando com duas contas. Vamos aqui, vamos colocar por lucro de transferência. Lucro de transferência. Ah tá, tem que apertar o X. Então, beleza. Estamos aqui, galera, com 4.280.000 coins e uns quebrados. Isso não é o mais importante. O mais importante é a estratégia que a gente tem para transformar esses 4 milhões em no mínimo 6 milhões. Beleza? Então vamos lá agora para o nosso DME elencos. Tá vendo que a gente está com um elenco bem fraquinho, né? Então se a gente quisesse montar um time foda agora, a gente teria ali 1 milhão e 800 mil. Não é o meu foco nesse momento. Quero montar um time bem melhor do que isso, tá? Vamos aqui em DMEs. Vamos aqui em ligas, tá? A EA acabou de mandar um DME da Liga Nós. Eu estava com um pouquinho de receio. Não sabia se ela ia mandar de qual liga que ela ia mandar, tá? É, tem uma previsão, ela vai mandar em algum momento da Premier League, da La Liga e da Série A Team, tá? São três ligas que no meu ponto de vista são as mais fortes e as que mais dá pra gente ganhar coins se a gente fizer essa estratégia corretamente. Presta atenção, ela pede nesses SBCs, ela pega a liga e você tem que montar um time completo, com 11 jogadores, com todos os clubes da liga, com todos os elencos da liga. Então, no caso da Liga Nós, são 18, cara, 18 elencos que você tem que montar, tá? Cada elenco vai te dar um packzinho, tá? Então, presta atenção aí. Esse daí é um pack prata pequeno de jogadores, um pacote prime de jogadores variados, e assim vai, tá? 18 aqui no total. E assim ela também fez com as outras ligas. Então no momento nós temos 4 ligas aqui, 5, né? 5 ligas aqui com a que ela enviou hoje. A nossa estratégia é a seguinte: a gente vai se antecipar a esses DMEs e a gente vai farmar todas as cartas possíveis dentro do nosso elenco, tá? Já comecei a fazer isso com La Liga, porque é uma das mais fortes. Então eu vou mostrar para você aqui. Eu venho aqui, ó, em meu clube, tá vendo que eu tenho nesse momento 829 jogadores? Só aqui, tá? Tem uma surpresa muito grande para você aí. Aí eu vou vir aqui, ó, em liga. Eu quero da liga, La Liga. La Liga,
La Liga Santander. Então olha só, cada página temos aqui 10 cartas, né? Então a gente vai, vamos contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok. Vamos ver quantas páginas que eu tenho, vamos até o final. Tô passando bem rápido porque as cartas em si não é tão importante, tá galera? O mais importante é a estratégia, tá? Chegamos 10 páginas, 11, 12... Já acabou? Não, 13. É, acabou. 13. Vamos colocar que eu tenho aqui algumas cartas que não vão servir para esse DME, não vão servir para essa estratégia, que são as cartas de overall mais alto, tá? 84 para cima, eu já acredito que não vale tanto a pena sim. Então, aconselho de 83 para baixo. E tem algumas cartas que são inegociáveis. Vamos falar que eu tenho 100 cartas da La Liga, beleza? Então, vou abrir a calculadora aqui pra gente poder ir trocando uma ideia. Então, joguei para baixo, temos 130 ali. Estou falando que tenho 100. Qual que é a estratégia, galera? Muito simples, muito inteligente e muito eficiente. Quando a EA lançar esse DME, pega a visão. Imagina esse cara aqui que é do Barcelona, tá? Qual que é o outro zagueiro que tem no Barcelona? Piqué? Quanto que custa o Piqué? 40 mil? Porra, pra quanto que esse cara aqui vai valorizar? Então é um cara que vai valorizar muito, tá? Não sei se ele vai bater o preço máximo dele, acredito que seja ali em torno de 10k, mas vai dar uma valorizada boa. E assim vai, né? Aí a gente tem aqui de volante, tem de ME, tem outro zagueiro aqui, ó, que tem o Tobiro, tem um lateral e por aí vai, né? Várias cartas que foram farmadas aqui. Beleza, então aqui nós temos 100 cartas. Agora, pega a visão. É o seguinte, olha só. Voltar, vou aqui em transferências, tá? Então eu tenho aqui 93 itens para vender. Não vou colocar para vender agora, quero mudar um pouquinho ali a precificação. E olha quantas cartas que eu tenho aqui na nossa meta de transferência, irmão. 505 cartas, tá? Dessas 505 cartas que eu tenho aqui, tem muito Carvajal, mas o Carvajal não é o foco aqui, tá? O foco aqui são cartas da Espanha, tá vendo? Tem até algumas aqui de Portugal também, eu vou tentar vender, deve ter dado uma valorizada boa, mas o mais bacana aqui são as da Espanha. Aí não dá pra ver, né? Não dá pra ver as outras, cara. Aqui eu só consigo ver 50 cartas, mas dessas 505 aqui, mais de 400, facilmente mais de 400 são da La Liga. Então vamos colocar, tem cartas que valem muito mais ali e a gente vai farmar ainda mais. A minha meta é chegar a 1000 cartas só da La Liga. Quando eu chegar a 1000 cartas só da La Liga, aí eu fico contente, tá? Então vamos lá. Mais, vamos colocar aqui na calculadora, mais 400, né? Não, vamos colocar as 1000 de uma vez, certo? Vamos colocar as 1000 de uma vez. Então, a minha estratégia é juntar ali 1000 cartas da La Liga. A intenção é sempre cartas não repetidas, só que nós não teremos o número 1000 cartas da La Liga não repetidas. Então, o que que eu faço? Vou exemplificar de uma forma bem melhor para você através do console, tá? Através do notebook. Pera aí que eu vou sair do Ultimate. Então agora eu vou logar pelo web app, na verdade pelo navegador, né? Não é pelo web app, pelo navegador. Ok, e aqui a gente vai diretamente em transferências. Aqui vai dar para ver mais, né? Aqui eu vou conseguir ver 100, porque lá do outro lado eu só conseguia ver 50. Tá vendo? Tem muita carta aqui. Então o que que eu vou fazer? Eu vou ir analisando. Pô, essa carta repetida,
É repetida. Essa repetida é repetida. Também repetida. A maioria aqui vai ser repetida. Eu tenho que achar alguma que não seja repetida para te mostrar o que a gente vai fazendo. Vou pegar uma de uma liga diferente aqui, mas a estratégia é a mesma. Então, as cartas que não são repetidas, galera, o que que eu faço? Eu envio pro meu clube. E daquelas 100 cartas, 130, né, que estão lá, já tem algum tempo que a gente está juntando elas. Então, o que que eu faço? Eu vou dando um lance, tá vendo aqui, ó? Comprei por 500, por 400, por 450, por 350. Quando essas cartas são repetidas, eu vendo elas, tá? Então, com um lucro um pouco menor, com um lucro que varia ali de 50 até 100%, dependendo do que acontecer, mas eu vendo elas para ir fazendo o caixa girar. Então, durante a semana, é esse trade rápido que eu faço, beleza? E as que não são repetidas, eu envio para o meu clube e espero uma boa valorização. Essa carta bateu 2 mil coins, chegou a hora de vender. Lázaro, mas não saiu o DME da La Liga ainda. Não saiu o DME de Liga da La Liga. Não tem problema. Vende agora, porque ela vai baixar e quando baixar você compra novamente. Então, esse é um trade extremamente eficiente. Por quê, galera? Porque toda semana a EA manda alguns DMEs pedindo ouro não raro. O foco é ouro não raro. O foco dela é limpar o mercado de ouro não raro e com isso a gente lucra bastante. É um trade que dá um pouco de trabalho, porém ele é muito fácil de você fazer pelo celular, né? No caso, pelo web app ou pelo navegador, fica a seu critério. Ou quando você estiver jogando uma partida, entre uma partida e outra, você vai lá farmando essas cartas para quando vier o DME, você já está preparado. E galera, esse é o grande erro da galera, do pessoal. Por quê? Ai, mas qual trade que eu faço agora? Mano, eu não respondo essa pergunta. Toda vez que alguém coloca aqui no canal ou lá nos nossos grupos, ah, qual trade é melhor agora? Significa que a pessoa não entendeu o conceito ainda. Por quê? O cara fica esperando, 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 não coloca em prática aquilo que a gente ensinou para depois tentar fazer um trade no desespero. Funciona? Muito pouco. Pouquíssimo, cara. São pouquíssimas as pessoas que conseguem fazer aqueles trades de momento. Por quê? Cara, porque é muito chato. Você tem que ficar tentando snipar várias cartas para poder ganhar de 200 a 800 coins e acaba tomando um timeout, né? Um ban temporário da EA porque ela não gosta que a gente fica snipando cartas. Então é muito mais inteligente você se antecipar ao que a EA vai mandar, se preparar para quando ela mandar, mano, você só lucra, só lucra. Para quem acompanhou o vídeo anterior que eu postei no canal, viu que com o DME de Icon que ela mandou, mais o DME do Villa, só com esses dois DMEs a gente lucrou mais de 400 coins e eu não vendi tudo que tem no clube ainda. Vou mostrar depois para vocês aqui quantos Carvajals que eu ainda tenho, quantos jogadores 83, quantos jogadores 84, porque eu sei que com essa Black Friday ela vai querer dar uma hypada ainda maior no mercado. Várias cartas da UCL que eu tenho aqui farmadas só esperando o momento. Mano, e ainda assim, com todas essas estratégias, porra, eu tenho 1 milhão e 800 mil no caixa. Se eu quiser montar um time top agora, fácil demais. Só ir lá e comprar, porque as cartas só estão caindo de preço. Voltando para nossa estratégia aqui. Então, recapitulando. Você vai pegar essas cartas, as que não são repetidas, vai enviar para o seu clube, vai deixar elas lá, vai esperar uma valorização. Porra, veio DME de liga, tu vai explodir, vai ganhar muitas coins, tá? A minha estratégia, galera, é a seguinte. Lembra que eu falei da gente ter 1000 cartas? Então temos ali 1000 cartas, temos essas 505, vou arredondar para 400, mais a 130, vou arredondar para 100, então temos 500 cartas, faltam outras 500. Se a EA mandar algum DME que valorize amanhã, eu vou vender, cara. Por que que eu vou vender? Porque você tem que aproveitar a oportunidade. Então, se eu ver que eu tô tirando aqui acima de 100% em cima de cada carta, whatever,
vamos vender, vamos ficar com esse lucro, espera baixar para a gente poder comprar de novo. Ah, Lázaro, mas saiu um DME agora e não vai abaixar mais. Ah, mas aí você tem que ficar com o seu lucro. Ah, Lázaro, mas eu não investi, eu não segui a sua dica. Aí já é mais complicado, infelizmente não tem muito o que a gente fazer, tá? Pela minha experiência, quando saiu o DME da League One, o que que aconteceu? As cartas mais lero-lero que eu tinha, cara, as cartas mais lero-lero, eu vendi por 1.800 coins, as mais lero-lero. As melhorzinhas, eu consegui vender por 3.000, comprei por 550 e vendi por 3.000, lucro absurdo. Vamos ser humilde, vamos falar que essas cartas não irão valorizar esse tanto, tá? Vamos colocar aqui que essas cartas vão valer aí no máximo estourado 1.800 coins, tá? Vamos tirar desses 1.800 o valor que eu paguei. Como você viu ali, comprei cartas por 350, 450, 550. A carta mais cara que eu comprei foram os de overall 80, tá? De overall 80, paguei em torno de 650. Então, vamos pegar uma média. A média de preço que eu paguei nessas cartas foram 500 coins, tá? Então, se eu vou vender essas cartas por 1.800 e eu paguei 500, eu vou ter um lucro de 1.300 por carta. Isso eu tô falando nas piorzinhas, galera. Porque as melhores cartas a gente vai ter um lucro ainda maior, beleza? Então, o que que eu vou pegar agora? Eu vou pegar as 1.000 cartas que a gente vai juntar, vou multiplicar por 1.300, 1.300.000 menos 5%. Vamos ter um lucro aí de 1.235 coins. Cara, é muita grana com uma estratégia muito simples mesmo. E lembrando que não é só esse DME de liga que pode dar esse retorno para você, por isso que você tem que ficar atento ao mercado. Se a EA manda um DME que te favorece, pum, você já mata de cara, você já ganha muitas coins. Só para você ter ideia, muitas dessas cartas aqui que eu tava farmando, a EA mandou um DME, esse o Nai aqui, o maluco passou a valer 2.500 coins. Você acha que eu segurei? Claro que não, vendi, fiquei com um lucro muito bom. Ah, perceba outra coisa muito importante, galera. Não falei isso de propósito, porque eu quero que poucas pessoas tenham essa informação para diminuir a nossa concorrência. Você reparou as cartas que eu estou pegando aqui? Fala para mim a posição dessas cartas. Presta atenção. Qual a posição dessas cartas? Você reparou, né? Só tem zagueiro. Por quê? Todo DME que a EA mandar, irmão, ela vai precisar no mínimo de 2 zagueiros. Se você der muita sorte, vai precisar de 3 zagueiros, mas vamos ficar com 2. Então os zagueiros acabam valorizando mais. Outra coisa, a nacionalidade desses caras é muito importante. Perceba que a maioria é franceses, ingleses e espanhóis. Tem um ou outro que é distou um pouquinho ali, mas a maioria ali tá naquela faixa lá. Vamos colocar esse marcando aqui. Será que vende? Será que vende? Será que não vende? O paia, cara, é que essa liga portuguesa tá com recompensas muito fracas. Os packs do DME são muito fracos, tá? Tô colocando, acho que você não tá vendo aí, mas eu tô colocando para vender por 1.800. Vou colocar alguns ali só pra gente ver se de repente sai. Que é uma cartinha bem interessante esse marcando. Tem mais aqui? Vamos listar. Nossa, peguei um por 350, mano. Que isso? Aí mitou, hein? Aí é god demais. Então, galera, basicamente a estratégia é essa. Lázaro, não entendi, fiquei com dúvidas. Volta e assiste o vídeo de novo. O ideal, cara, é que você assista esse vídeo
com um caderninho do lado para você ir anotando, cara. Uma das coisas que eu fiz quando eu comecei a fazer trade que deu muito certo foi anotar. Sempre que eu via algum vídeo no YouTube ou pegava alguma dica nos grupos de WhatsApp, eu anotava. Por quê? Pô, daqui a pouco você já esqueceu da estratégia. Você não lembra mais, nem passa pela sua cabeça. Aí quando você vê a gente postando, cara, e eu vou postar, tá? Essa estratégia bombando, a gente vai postar aqui no canal os resultados dela. Aí a galera vai olhar e vai falar, pô, mas, cara, como assim? O que esse maluco fez, né? Porque a maioria dos times que eu joguei contra esse fim de semana eram times que batiam ali com o meu. Então imagina na hora que eu montar o meu time com os caras mais picas da Premier League e Neymar, Messi, Mbappé, CR7, aí os caras vão falar, porra, tá traficando, só pode, esse cara tá traficando, não tem lógica, mas os caras não analisam as estratégias que a gente passa, beleza? Galera, eu vou ficando por aqui, qualquer dúvida deixa o seu comentário, vejo você no nosso próximo conteúdo, forte abraço, tchau, fui!